Fala, queridos e queridas, pessoas cheirosas desse canal. Voltei de férias na última sexta-feira e tô voltando, gente, trazendo qual vídeo? Favoritos do mês de julho, os perfumes que mais se destacaram, os perfumes que me acompanharam no último mês e que eu quero dividir com vocês que são cheirinhos super especiais. Eu passei metade do mês de julho viajando, eu fui para dois destinos diferentes, então dois desses perfumes aqui foram favoritos por causa disso, né, gente, que eu selecionei justamente para levar um para cada lugar, pra criar memórias olfativas, pra ter sempre aquela lembrança gostosa das férias quando eu usar esses perfumes novamente. Então, eles estão aqui também. E selecionei três perfumes que eu usei na outra metade do mês, que. Foi sim um pouquinho antes de eu ir viajar, então são perfumes muito queridos. E o tempo aqui também já tá um pouco mais calor, mas em julho teve alguns dias mais friozinhos, então tem uma mistura aí de perfumes mais frescos e perfumes mais doces e mais marcantes. Começando, gente, com o perfume que eu levei pra minha viagem pra Maiorca, eu super recomendo porque é realmente um paraíso. Foi muito legal estar tá lá e, tava, sim, os dias estavam perfeitos. A gente não pegou nenhum dia de chuva, nenhum dia nublado. Então, estava bem verão, assim, gostoso, ali na faixa dos 30, 34 graus. Então, deu para aproveitar bastante. E eu, como durante o dia estava indo para a praia... Eu não uso perfume pra ir pra praia nem para ir pra piscina, porque perfume mancha a pele, gente. Não sei se vocês sabem disso, então, pra ficar exposto no sol, não recomendo. Mas eu tava usando este perfume pra sair à noite, para ir em barzinho, pra ir jantar, pra ir passear pela cidade e tal. E eu amei, porque eu acho que eu fiz uma ótima escolha levando ele pra minha viagem, porque ele é um perfume que consegue ser fresco, consegue ser leve, consegue ser marcante, consegue ser assim, incrível, chique, maravilhoso, sofisticado. Que é o Chance of Fresh da Chanel na versão Eau de Toilette. Esse perfume, gente, fiquei usando na semaninha que eu estive em Maiorca e usei também um pouco em Portugal, que foi o meu segundo destino. Nos dias que estava mais calor em Portugal, eu tava usando ele. E foi um perfume que eu super, assim, curti, eu super recomendo para quem quer um perfume fresco, mais de presença, um perfume que chama atenção, mas pela sofisticação, pela elegância. A gente que diz que sente uma pegada meio masculina nele, mas eu não sinto não, gente, eu sinto um cheiro bem assim efervescente, bem gostoso, mas bem refrescante e é isso, amei esse perfume. Aí outro perfume que eu selecionei para levar para Portugal, que foi meu segundo destino, foi o My Way da George Armani, My Way tradicional, o primeiro, né, da linha. E é um perfume mais doce, mais marcante. É um perfume que também eu usava mais à noite, assim, que teve alguns dias que estava bem calor, então eu tava gostando de usar ele mais à noite no calor, porque eu acho que ele não fica assim muito pesado, por mais que ele tenha essa coisa da tuberosa chicletada, tem essa pegada mais de floral branco. Ele é um perfume que consegue ser marcante, mas não enjoativo. Mas durante o dia, no calor, obviamente, não tava usando ele, mas foi um perfume também que marcou demais as minhas férias. Eu tenho certeza que toda vez agora que eu usar esses dois perfumes, eu vou lembrar aí da minha viagem, do verão e tal. Vai ser bem gostoso. Principalmente quando tiver no ápice do inverno esse lugar aqui, com certeza eu vou sentir falta. Desses perfumes e vou usar e vou me lembrar e ter essa carinho, essa memória olfativa aí com a minha viagem. Perfume, gente, mais adocicado que eu usei quando estava um pouco mais frio aqui, porque aqui, por mais que esteja verão, tem alguns dias que fica um tempo meio estranho, assim, sabe? Nublado, máxima de 20 graus e tal, às vezes muito chuvoso. E esse perfume eu acho que ele se encaixa muito bem. Quando tá nessa coisa assim, dias mais amenos, dias mais cinzentos e tal, porque ele é um perfume jovem e toda vez que eu uso eu fico mais alegre, eu fico mais bem disposta. Que é o Burberry Her na versão eau de parfum. Eu sei, gente, que tem muita gente que não gosta desse perfume, que diz que acha ele enjoativo e tal, e eu até entendo, porque ele tem essa coisa do morango sintético, que é um morango que tem assim uma pegada meio plastificada, que lembra cheiro de boneca e tal. Mas eu gosto disso, gente. Até porque quando eu era pequena eu era viciada na boneca moranguinha, eu amava a boneca moranguinha. Então, pra mim, tipo, tem que super também uma memória olfativa e uma coisa meio nostálgica. E eu usei bastante esse perfume nos primeiros dias aí do mês, quando eu não tava um clima assim muito legal, não tava muito com um cara de verão. Como um que eu usei bastante, gente, mas esse para ficar em casa, porque eu adoro, gente, o conforto, o aconchego que ele traz, assim, aquela sensação de abraço, que é o Bear Vanilla da Victoria's Secrets. É uma baunilha aí envolta em cashmere. Então ele fica aquela baunilha mais cheiro de pele mesmo. Uma baunilha confortável que parece que te abraça. E eu adoro usar ele depois do banho. E quando eu tomo meu banho, tá, eu vou colocar meu pijama, minha camisola. Gosto de passar esse perfume. Em mim não tem uma boa fixação, não tem uma boa projeção. Mas ele é um body mist, então a gente até entende o porquê dele não ter uma performance tão legal. Mas mesmo assim eu acho que o cheiro dele vale muito a pena. Porque é uma baunilha que eu não considero enjoativa. Não é aquela baunilha que com o tempo você vai cansar, sabe? Porque ela realmente é uma baunilha muito aconchegante. É um cheiro muito gostoso, muito delicioso mesmo e um cheirinho que eu gosto de passar para ficar em casa assim, relaxando, que ele é muito bom. Por último, mas não menos importante, um dos meus perfumes preferidos da vida. Se não for o perfume preferido da vida, gente, porque agora eu já nem sei mais qual é o meu perfume preferido para ser bem sincera com vocês, é o English Pear and Freeze. Esse perfume que vocês já sabem que eu já mostrei 500 vezes aqui no canal e olha como ele tá coitadinho no finalzinho, né? tem que comprar outro em breve, mas foi um perfume também que eu usei muito para ir trabalhar durante o dia, porque ele tem essa coisa que é efervescente também, chique também, mas um cheiro que eu acho que consegue trazer uma certa refrescância. Ele tem notas marcadas de patchouli, né, porque ele é um chipre frutal, e tem também notas de pera. Então é um perfume que eu considero também suculento, refrescante, sofisticado elegante um perfume que marca a presença eu acho que ele vai meio que assim tipo a proposta dele é meio que parecida com o chance embora o chance seja mais refrescante na minha opinião e também um pouco mais amadeirado esse perfume é muito gostoso principalmente para você que gosta aí de um cheirinho mais frutal e quer um frutal que não seja nada bobo assim um frutal que não não remeta a salada de frutas ou um perfume mais infantil esse perfume é bem gostoso mesmo. Bom, gente, eu espero muito que vocês tenham gostado de conhecer os cinco perfumes favoritos aí do meu mês de julho. Comenta aqui embaixo quais perfumes em julho que mais se destacaram aí na coleção de vocês, que vocês mais usaram, mais amaram. E se você não está inscrito no canal, já se inscreve no canal, voa no like e clica no sininho para receber todas as informações e notificações em primeira mão. Um beijo e até a próxima! Tchau!